Então, meu nome é Juraci, aí, responsável da comunidade Viana, do Distrito Marechal, né? E eu conheci o budismo através da minha tia, que começou a praticar no Rio de Janeiro. Eu me chamo Josefa, né? Chamo-me Josefa. Eu tenho 12 anos, praticamente, que estou aqui em São Bernardo. É, conheci o budismo através do Juraci. A gente veio abrir um restaurante para a gente, para nós dois, uma coisa era bem pequeno. Eu falei, Jura, a gente, você sabe cozinhar. Eu estou aqui para te ajudar. A gente faz uma prática boa, uma luta maravilhosa, então a gente tem de acreditar que a gente tem como comprovar que a gente somos pessoas grandiosas para poder vencer. E aí, mas não temos um restaurante. E aí veio a pandemia, né? É, na primeira semana que a gente passou nesse episódio, eu falei, meu, agora vai ser muito complicado. Mas eu disse, dentro do budismo a gente sempre tem, que não há oração sem resposta. Eu falei, então, na época, as pessoas redondas que tem o mesmo comércio que a gente tem, né, a maioria fechou, não conseguiu manter. Tem muita gente, pessoas chegar lá, mas o que vocês têm, vocês estão conseguindo manter, né? Aí ele fala, não, meu rorenguequio, né? Então, muito bem não falar, né? Vai muito chacubuco. Aí a primeira coisa que veio, fecha o restaurante, lacra. Ninguém podia entrar para almoçar lá. Um mês antes de, realmente, a vigilância sanitária fechar, né? O engenheiro surgiu lá em casa, né? E falou para a gente fazer delivery, almoço, né? E ele fechou o pacote com a gente lá, né? Para receber almoço na faculdade. Como ele falou que tinha pegado uma construção enorme na faculdade e estava com umas 30, 40, 50 pessoas lá trabalhando e ele precisava de almoço todos os dias. Não deixamos o corpo ficar aí, não aumentamos a cota de corpo, né? É um desafio, né? Ela, né, sempre com esse objetivo, né? No corpo, a gente tá sempre, né, em dias com o corpo e aumentar a cota. E aí, a gente conseguiu ultrapassar. Hoje, ele tá trabalhando em outro lugar. Eu tô no restaurante sozinha com o pessoal, né? E através da nossa prática, da nossa luta, a gente não mede esforço para estar fazendo as coisas pelo Conserufo. Foi bacana ver que quando o Rodrigo, né, que é nosso dirigente do distrito, ele falou, a partir de agora vai ser online, né? Falei, mas, né, quem conheceu, quem sabe do online na comunidade? Ninguém, porque a gente sabe mexer no celular, né? As pessoas, né? E aí a gente foi aprendendo. Então foi um aprendizado para todo mundo. Realmente hoje todo mundo, né, assiste a reunião assim com total facilidade, né? Falei, vamos fazer, então todo mundo vamos, né? Ninguém questionava, né? Isso realmente teve, acendeu essa proporção de 20, 30 chacubos toda semana. É só querer. Mas aí, para querer, é aquela coisa. Começa a mudar aqui dentro, né? Enquanto você não muda dentro, a gente não tem tanto essa boa sorte. E eu tenho essa boa sorte porque eu quero. É eu que tenho que fazer a diferença. Hoje eu sou feliz. Hoje eu faço aqui, digo, gratidão de conhecer, né, essa filosofia através de Ikeda Sensei, né? Só gratidão. Aquilo com aquela tanta coragem, com tanto desafio, com tanto desafio da vida que ele passou, tantos problemas de saúde que ele passou, né, e ele enfrentou. Então hoje eu vejo Sensei a melhor coisa que eu podia ter conhecido na minha vida.